Descubra como limpar o óleo sujo de maneira eficaz. Observe cuidadosamente a condição deste óleo, evidenciando-se pela presença de numerosos pontos escuros e resíduos. Inicie aquecendo o óleo gradualmente. Reserve-o após atingir a temperatura desejada. Prepare uma mistura precisamente dosada, utilizando 60 gramas de amido de milho. Adicione a água gradualmente. Desperdiçar o óleo sujo não apenas é prejudicial ao meio ambiente, mas também representa uma perda de recursos valiosos. No entanto, ao optar por limpar e reutilizar o óleo, podemos desfrutar de várias vantagens significativas. Primeiramente, ao invés de descartar o óleo, estamos contribuindo para a redução do impacto ambiental, evitando a contaminação do solo e da água, além de diminuir a quantidade de resíduos que vão parar nos aterros sanitários. Além disso, ao limpar o óleo, estamos estendendo sua vida útil, o que significa que não precisamos adquirir óleo novo com tanta frequência. Após misturar os dois ingredientes, reserve. Agora que o óleo está quente, pegue a mistura e despeje-a cuidadosamente por cima, adicionando gradualmente com precaução. Observe como a espuma está se formando, é parte do processo de limpeza. Continue adicionando a mistura aos poucos. Um processo simples e rápido. Agora, com o fogo em temperatura baixa, deixe-o fritar suavemente. Pegue uma espátula e mexa suavemente. Observe como a cor do amido de milho se mistura com a solução. Além disso, ao reutilizar o óleo limpo, podemos continuar a desfrutar dos seus benefícios na culinária, garantindo que nossas refeições sejam saborosas e saudáveis. Agora, vamos retirá-lo e observar como nossa mistura absorveu toda a sujeira do óleo, removendo todos aqueles pontos pretos. Além disso, ao limpar o óleo, estamos evitando custos associados ao descarte adequado de óleo sujo. O descarte inadequado pode acarretar multas e taxas, especialmente em áreas onde as regulamentações ambientais são rigorosas.